Fala galera, aqui é o Rodrigo GTR e seja bem-vindo a mais uma investigação neste canal. Galera, vocês viram aí os takezinhos que a gente fez. Pessoal, hoje a gente tá aqui, tá eu, o Vinícius, fala Vinê. Fala aí Rodrigo, mais uma investigação. Mais uma investigação, e a mulher do Vinícius. Oi. Então sim galera, hoje a gente tá aqui na Ilha dos Marinheiros. Galera, eu botei no GPS Ilha dos Pescadores, passou, foi lá pra São Paulo o GPS, cara. Você ia dar umas 30 horas, mas não dá nada. Galera, a gente está aqui porque assim, ó, tem relatos de pessoas que eu conheço, até tudo é, que tem lugares abandonados aqui. Então a gente está atrás de lugares abandonados para ver se a gente acha. Aqui a gente passamos ali, né? Passamos ali nos bagulho ali meio estranho. Passamos. É, acho que vocês viram no take aí, né? E aqui, galera, isso aqui é rodeado, pessoal. Rodeado aí. Pra quem não conhece, a verdadeira Lagoa dos Patos. A maior lagoa da América Latina. O que quer dizer isso? Não sei, mas enfim. A gente tá aqui e no intuito é de vir aqui ver. E olha só, pessoal. Galera, lá fica Rio Grande. Lá fica Rio Grande. E o Vinícius vai ali porque você se apertou, faz parte do processo. Também tô. Mas assim, galera, interessante dessa... a gente tá aqui pra mesmo pra tentar investigar e achar se tem algum lugar aqui mesmo. Acredito que sim. Aqui, pessoal, eu tenho que tentar fazer amizade com os pescadores aqui, porque aqui pode ter sim vários contos, vários relatos, várias coisas aí que a gente pode estar trazendo pro canal, galera. Olha as pontezinhas aqui, as pontezinhas estão bem apertadas. Mal e mal cabe os carros pra passar, ó. É complicadinho, né? E é bem por aí, galera. Então a gente vai... Eu vou tentar parar aqui só pra mostrar um pouquinho pra vocês, fazer a intro do canal. E vamos ver o que a gente acha aqui, pessoal. E tem pessoas que falaram que tem coisas aqui. Então a gente tá tentando achar aí pra vocês. E lembrando, galera, mês que vem, dia 10 do mês que vem, eu vou começar a lançar vídeo às quartas-feiras. Fique ligadinhos que vai ser uns vlogs mais puxados pro lado do terror também, galera. É um pouco do dia a dia, mas que tem a ver um pouco de uma história. E no final dessa história vai ser, sempre ter alguma coisinha aí de terror pra vocês. Então assim, eu vou tentar achar algum lugar aqui, mais ou menos, pra tipo um lugar abandonado que a gente consiga entrar aqui ou chegar perto, pelo menos. E eu volto aí com vocês, pessoal. Mas fique com esse lugar aqui, um lugar bonito até. Olha só. Então, logo eu volto aí com vocês, pessoal. Pessoal, é o seguinte, a gente vai entrar aqui. Que é isso aí, mano? É tipo uma gruta. Ela falou que tem uma gruta aqui. Uma gruta? Eu não sei se vocês conhecem esse local. Quem conhece aí, comenta. Comenta aí nos vídeos. No vídeo, vamos ver o que é, mano. Vamos entrar. Bagulho de Covid. Tem que usar máscara? Não reparte. Falou sim, né, ali no papel. É, vou botar a minha. Caso vocês devem mijar, deu não. É, pessoal, vou botar minha máscara, tá? Por respeito e como aqui é um bagulho meio, sei lá. Mas é interessante, pessoal. Provavelmente de noite aqui não deve ficar aberto, né? Ou fica? Aberto de noite? Acho que não. Vamos lá, galera. Vamos lá, ver. Vem comigo aí. Tem? Tem ali, ó. Para, cara. Sério, mano? Sério? Olha lá. É onde, mano? Ali, cara, na árvore, ali na lâmpada. Para, louco. Olha que louco mentiroso. Olha a casinha aqui do Sete Anões. Olha que top. Que legal, cara. Olha, mano. Tenho... Ô, trazendo. Olha, viu? Que interessante. Olha aí, galera. E aí, Rodrigo? Isso aí, né, mano? Estamos aí no canal aí, fazendo os vídeos. Pessoal, isso aqui é interessante, galera. Olha que legal, cara. E pá, passa um riozinho aqui, ó. Dá de pescar? Dá. Ô, mano, olha aqui. Olha lá. Ô, mano, que dá. Vem aqui, seu rapaz. Não. Não quer? Que legal. É, galera, é o seguinte, vamos tentar ir ali, ó. Vamos tentar ir ali, ó. Vamos vasculhar.
básica aí, galera. Ah, não tem ninguém aqui, vamos. Ai, nossa. Que lugar top. Da hora, mano. Legal, né? Ali, eu gostei ali, ó. Olha o carrinho de mão ali, ó. Carrinho de mão com. Meio bolado. Que legal, olha só que legal. Tá, me tem vindo com a minha câmera de foto, mano. Fazer umas fotos com a negra velha. Vou ver minha esposa aqui, galera. Final de semana. Que lugar bonito, mano. É ali, acho que ali deu o final de linha. Ali não. Já é outra coisa. Mas que legal, pessoal. Muito, muito top mesmo. Tem uma gruta. Hã? Tem uma gruta ali, pessoal. Eu vou agora pro outro lado ali. Então, logo a gente já volta aí pra falar com vocês. Porque é complicado de. E a câmera é pesada também. Pior, né? É, mano. Pô, essa câmera aí pesa. Pesa. Eu tirei tripé, mas eu vou ter que comprar o tripé porque o tripé me. Ah, não tripé. Então tá, galera. Já volto aí com vocês. Então, é nóis. Ô, mano. Então, galera, é o seguinte, pessoal. Vamos entrar aqui do lado, ó. Aqui do lado. Tá. Vamos entrar junto, vamos ver. Vai, imagina isso aqui de noite, cara. Pô, aqui dá pro cara vir de noite, hein? Acho que dá. Vamos vir aqui, galera. O que vocês acham? Comentem aí se vocês viriam aqui de noite. Mano, que foto dá pra fazer aqui, cara. Pessoal, assim, pra quem não me conhece, galera, eu também sou fotógrafo. E aí, cara, olha só que top. Depois eu fazer uma. Trazendo vídeo aí pra vocês, lá vem um louco correndo. Então, galera, é o seguinte, ó. Pessoal. Lá vem o pessoal correndo. Ô, meu, imagina gravar de noite aqui. Ô, mano, olha a foteira daqui, mano. Dá, né? Então vamos lá, galera, conhecer esse local aí. De repente a gente pode achar um. Olha lá, olha, você rolando. Que vai. Então assim, galera, a gente vai dentro. Pessoal, aqui tem uma subida, uma baita subida, né? Então. E uma descida também. É, leva uma subida e uma descida. Mais fácil você rolando. Então vamos lá, pessoal, conhecer esse local aí. De repente a gente pode até vir de noite. Imagina de noite aqui, galera. Olha aqui, mano, uma trilha. Isso aí. Ai, que legal, mas tem zé branco. Não, tem não. Tem não. Liga o botãozinho da patrola aí, vamos lá. Galera, olha só, pessoal. Ah, tudo louco, mano. Ô, mano, se o cara não vem, o cara não sabe, né? Ô, meu, o cara tem que sair assim. O cara tem que sair, tem que sair, a banda louca. Não assim. Não tem. Olha só, meu. Caraca, boa, velho, achei a árvore dos caçadores de lenda. Aí, Renato, patrocina nós. Aí, Renato, aí os fãs do Renato aí. Chega até ele esse vídeo. Porra, velho, vou te dizer, né? Nossa senhora. É uma patrola, tem que ter aí. Vai cair. Olha, mano, que lindo. Nossa. Que lindo, mano. Olha lá embaixo. Isso. Caraca, velho. Não tem uma vista dessa. É que lá é coisa de louco. Ô, mano. Olha. Caraca, velho. Descobrimos ouro. Imagina o pôr do sol ali, ó. Pá. Ô, mano. Descobrimos. Lindo. Da hora. Muito a full, pessoal. Muito a full. Mano, será que tem condições de cara gravar de noite aqui? Uma barraquinha, um churrasquinho? Ali, ó. Pá, eu topo. Eu topo. Na hora, eu topo. Na horinha. Ô, mano. Ó, lá tem um cardume de peixe lá, ó. Uhum. Não, mentira, não sei. Pessoal, muito top. O que vocês acham? Comentem aí. Muito top, mano. Galera, comentem aí. Vamos chegar ali na beira ali. Pessoal, comentem aí, ver o que vocês estão achando. Lendo as almas pra vocês, galera. E agora não! Tá aqui, a meta é passar uma noite aqui, cara. E o de tênis branco? Comentem aí. Pessoal, passar uma noite aqui, comentem, pessoal. Comenta com força aí que a gente vem de noite. Galera, muito top. Olha só, mano. Olha só que top. Muito a fuga. Muito a fuga. Espera que é. Cadê ela? Tá lá em cima. Cadê ela? Tá lá em cima. Corre! Entrarei no meu tênis! Pessoal, assim, ó.
pessoal, acho que um dos lugares assim de cara refletir um pouco mais sobre a vida, tá aqui o momento. Não, não é, Vinícius? Aqui é o momento. Mano do céu. É igual... Isso aí, mano. Olha só, mano. Ô, meu. Colchão, ó. Pessoal, o que vocês acham? Trolei. O intuito desse canal não é, é trollagem, mas o que vocês acham assim, ó? De noite, colchão de água, aquele colchão de ar que eu tenho lá, de casal. Tipo, pegar uma corda lá assim, ó, e passar lá umas horinhas. Te anima, mano? Eu me animo. Já não. Da hora. Da hora. Então, galera, eu vou dar uma olhadinha a mais aqui e eu já volto com vocês aí, pessoal. Muito top. Galera, é o seguinte, pessoal, a gente acabou de chegar aqui na casa do Vinícius e assim, começou a ficar muito noite lá, já tá noite, a gente fez um lanche e assim, essa foi a investigação de dia, a gente vai tentar voltar lá de novo pra poder achar, a gente achou bastante lugares lá, galerinha. É, então a gente vai voltar de novo pra poder tentar achar alguma lenda lá. A gente falou com as pessoas locais, a gente falou com uma pessoa lá, na verdade, que até eu comprei um vinho pra minha esposa, que ela gosta muito de vinho. E ele me falou que tem histórias. Só que como a gente sabe que ele primeiro conheceu o local... Conheceu o local, o bagulho falou assim, galera, é um zero. E assim, vocês viram ali, galera, aquele lugar que a gente pode acampar, passar uma noite ali. Tem um acampamento lá, tentar... Passar uma noite ali e tentar interagir com o pessoal ali pra ver se tem alguma coisa macabra. Eu sei que tem, até porque é uma vila de pescadores, sempre tem essas histórias. Sempre tem. Achamos bastante casinha lá, só temos que ir lá pra não dar ruim, na real. Isso aí. Então, galera, se vocês gostaram desse vídeo, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal e fique ligadinhos para os próximos vídeos que virão. É nóis, valeu.